Galera, estamos finalmente de volta com Shingeki no Kyojin aqui no canal, na melhor das companhias aqui atrás, com um cenário personalizado para falar sobre a continuação da última temporada de Shingeki no Kyojin. Galera, senhora, o bagulho tá insano. Galera, vai ter vídeo pra caraca essa temporada, então tu precisa estar inscrito pra não perder todos os vídeos que vão sair, beleza? Vamos lá falar sobre o primeiro episódio que saiu dessa nova temporada. Começando com a abertura, que foi intitulada de O Estrondo, cantada pela banda de metal alternativo chamada Sim. Eu vou dizer pra vocês, galera, eu não sou fã de metal. Eu não sou fã nem muito de rock, pra ser sincero. Então, quando você vem com aquela voz muito grossa, eu fico... Mas ainda assim, eu confesso pra vocês que eu consegui curtir em algum nível a abertura. A animação, todo o filtro que eles colocaram, né? Deram um filtro diferente pra abertura em relação à animação do episódio normal, né? Por mais que tivessem algumas cenas muito parecidas ali do combate que a gente tá vendo agora. Então, inclusive, vários spoilers. Se você vê com atenção pausando, meu amigo, você vai pegar spoiler adoidado. Então, não veja pausa, não veja atenta essa abertura se você não quiser spoilers. E eu confesso pra vocês, eu preferi a musiquinha de encerramento chamada de A Criança Demônio, cantada pela Ai Higuchi. É uma musiquinha mais tranquila, como é de praxe pra músicas de encerramento. E eu curto mais, eu não vou negar, eu curto mais musiquinhas um pouquinho mais tranquilas, assim, né, com a voz feminina também, enfim. Gosto pessoal, cada um tem o seu. Eu só tô esperando o momento em que as pessoas, que a indústria japonesa vai perceber que o que os otakus realmente querem é rap de anime em abertura e não rock como normalmente a gente tem. O episódio começa com uma cena bizarríssima, que foi o Zeke, ele sobrevivendo à explosão. Quem viu o trailer já tinha pego o spoiler dessa ceninha, mas agora a gente vê a explicação dessa cena completa. E é um negócio completamente bizarro. Assim como foi no mangá na época, é igualmente bizarra a explicação no anime. Porque a gente viu na temporada passada, no caso da primeira parte da temporada final de Shingeki no Kyojin, que apareceu um titã aleatório, chegou perto do Zeke, abriu a barriga, colocou ele dentro e lá se formulou. Ele conseguiu dessa forma criar um novo corpo. E agora a gente tem a explicação de fato o que realmente aconteceu. Que na verdade o Zeke ele se viu nos caminhos com uma garota conseguindo remodular o corpo dele a partir de areia. Aquela garota, obviamente, né? Vocês sabem quem é. Eu não preciso nem dizer, mas ele tava nos caminhos. Inclusive, rolou uma piada muito boa, já que ele conseguiu reconstruir o próprio corpo. Ele conseguia só olhar, ele olhou pra garota e falou assim, então, já que tu vai refazer meu corpo aí, tu não tem como botar aí uns centímetrozinhos a mais aí, não? Só tanto que ele ficou, quando você vê que ele saiu, quando ele apareceu com um corpo novo, ele levantou pelado, sem medo nenhum. Ele apareceu na frente da galera ali como se não tivesse vergonha nenhuma. Então, meu amigo, eu não sei, pode ter acontecido algum acordo ali de aumento peniano, não quero teorizar nada aqui. Então as possibilidades para esse fato são os seguintes. Primeiro, ou o Zeke ele de fato morreu e foi ressuscitado pela fundadora, ou ele não tinha ainda morrido e só foi regenerado de forma muito mais acelerada do que normalmente é o processo comum, com um titã aparecendo ali, ele conseguindo meio que usar as células do corpo daquele titã para ele conseguir esse novo corpo. É um negócio, de qualquer forma, muito bizarro e que foi até chamado de Deus Ex Machina na época do mangá, porque a gente nunca tinha visto um poder como esse, né? Muito esquisito você ter toda a cena construída para o sacrifício do Zeke tentando levar o Levi para a morte, tentando matar o Levi junto dele, e agora você vê que isso não deu em nada. Ele aparece lá como ele aparece, novo em folha, como se nada tivesse acontecido. Quebra muito dessa construção que foi feita no final da última temporada, e além disso, a gente nunca teve explicação desse poder da Ymir conseguir fazer isso diretamente, né? Conseguir talvez até ressuscitar um titã, ou quem sabe regenerar dessa forma muito mais acelerada. Então fica meio esquisito realmente. Na verdade, muito do questionamento de Shingeki no Kyojin é isso. É você não ter um limite exato para os poderes da fundadora. É você não saber até que ponto ela consegue fazer ou não alguma coisa. E isso vai perseguir até o final da história. Seguiu até o final da história do mangá. E uma hipótese que fica a partir disso é, se a Ymir ela decidiu interferir e salvar a vida do Zeke, isso quer dizer que ela está a favor do estrondo acontecer? Ela está a favor de que o Zeke ele sobreviva e que vá até o Eren para que eles dois consigam juntos ativar o estrondo, porque a interferência direta dela é o que dá a entender. Mas mais adiante no episódio, temos novamente a luta do Reiner contra o Eren pela
quarta vez, você vê, coitado do Reiner. Primeiro paralelo com o começo da primeira parte da temporada final, de a temporada anterior, vamos chamar assim, né? Onde o Reiner ele também tá descendo ali de um dirigível e também tá prestes a se transformar e entrar numa guerra, e agora ele também tá fazendo a mesma coisa, só que contra o Eren diretamente, né? E você vê que a falta de moral que o... Eu vou dizer pra vocês, eu ainda consigo hypar e gostar do Reiner aparecendo em cena e prestes a lutar, mesmo sabendo que o bicho vai levar mais um sacode. O Eren lá tudo foda. É, então, né? Só pode ter sido você. Só pode ter sido uma pessoa que levou aí os Marleanos a entrarem numa guerra sem qualquer preparação prévia, direito, enfim, de forma tão imprudente. E o Reiner, tipo, é, como soube. Então a ação começa com a Pique perdendo a mão dela. Aquela cena foi bizarríssima, né? Com a mão, acho que se não me engano, tava até na mão da Gabi. Depois eu tipo, ah, caralho, que mão é essa? Ah, mão. Aí tipo, do nada ela cai. Ela cai lá de cima e se transforma, tá ligado? Foi um negócio bizarríssimo. E óbvio que o Reiner já ia começar essa luta levando pau. Você vê a diferença. Na primeira batalha entre eles, lá na segunda temporada, era um negócio que você via que era impossível para o Eren conseguir vencer o Reiner. E agora é justamente o contrário. Olha só que triste. É triste. Eu realmente fico triste pelo Reiner não ter moral alguma. Você vê ele entrando na batalha e você sabe que ele vai apanhar. E você sabe que vai ser só isso. Vai ser só ele levando porrada e já começa dessa forma. Depois até chega o Galliard para tentar ajudar. E nesse caso o Eren ele tem que apelar pro poder do Titã Martelo de Guerra ali, né? Um ataque em área para sim tentar empalar os dois. E aquela cena foi muito legal quando ele finalmente consegue empalar os dois ali. E, caraca, como se fossem dois defuntos assim, sabe? Os dois pendurados ali. Como se tivesse matado realmente os dois feião. E dá um zoom, dá um close no rosto de cada um deles, aquele close foi bem foda no rosto de cada um deles, os dois já meio que destruídos. Só que chega a Pique de novo na forma de Titã, agora com um fuzil nas costas e do nada, pau! Na cabeça do Eren. Que cena maravilhosa! Cara, é foda porque o Eren ele já tem que cuidar ali de uma luta corpo a corpo diretamente com o Reiner, já tem o segundo Titã, que foi o Galliard, que já é alguém chatinho, porque fica pra lá e pra cá, e é meio que um empecilho por conta disso, e por isso que ele decidiu usar um ataque em área. Só que não tem como, meu amigo, a Pique tá lá longe, não tem como você fazer alguma coisa contra ela, meu amigo. Então só um balaço fuzilando a cabeça dele que chega pra desnortear o Eren, ficar meio, eita porra, o que que tá acontecendo? Nessa hora, depois do intervalo até do episódio, os randoms, eles começam a se matar de fato. Você vê que o pessoal começa a descer dos dirigíveis também, o pessoal que tava também embaixo começa a se matar, e essa sensação, né, tipo, pá, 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 a barulheira de tiroteio do caralho, dá uma sensação de, caraca, finalmente começou a guerra, dá uma sensação de caos, e só a participação dos randoms voando pra lá e pra cá, e um matando o outro, e tiro, e porrada, e faca nas costas um do outro, muita cena legal, contribui, eu sinto que, caraca, dá uma sensação maneira mesmo pra toda essa sensação de guerra que a gente vê. Depois o Eren, ele leva um segundo tiro. O primeiro que ele levou foi só pra ele ficar esperto. O segundo foi realmente, ó só, agora o modo vai ser, agora o bagulho vai ficar sério. Ele leva o segundo tiro e nisso o Reiner, ele consegue usar essa brecha pra chegar e empalar aquela cena do trailer, né? Empalar o Eren ali. Aquela cena foi muito bem animada, inclusive. E você vê como o Reiner, ele fica falando, pedindo pro Eren desistir, tipo, dizendo já chega, que ele já sofreu demais e tal. Você vê que o Reiner, ele tá ali se colocando numa posição de, tipo, pelo amor de Deus, vamos parar com isso. E não é nem só pelo Eren, ele realmente tem empatia pelo Eren, ele sabe das cagadas que ele fez, e ele sente pelo Eren por conta disso, ele sabe por que que o Eren, ele tá agindo dessa forma, mas ele também sente tudo que ele passou na vida dele. Ele também quer acabar com tudo isso por conta dele. Então ele quer acabar com tudo. Basicamente isso, ele não quer mais guerra, não quer mais nada. Então ele, tipo, pelo amor de Deus, só para de bater, para de atacar, para de atacar, pelo amor de Deus. E a última parte do episódio foi o Onian Kopon aparecendo e libertando a tropa de exploração, né? No começo eles duvidam da lealdade dele, óbvio, eles iam ficar na dúvida realmente. Depois eles conseguem se acertar e depois a tropa fica pensando o que que eles vão fazer. Se eles vão ajudar o Eren, onde é que eles vão se posicionar nessa guerra, porque eles estão realmente completamente perdidos. O Eren não tá com eles diretamente, não tá compartilhando o objetivo dele com a tropa de exploração, então eles estão lá, caraca, eu não vou apoiar os Marleanos, mas eu vou apoiar os Jaegeristas. O que que a gente vai fazer nessa situação? E quem decide liderar toda essa proposta de ação é a Mikasa, e principalmente o Armin, né? Perguntam pra Mikasa, e aí, você vai apoiar o Eren? E ela diz, cara, eu vou, né, mas não porque eu quero, mas sim porque eu sou um Ackerman. Você vê toda essa questão da Mikasa, de ela não
não saber se ela realmente age por conta própria ou se tudo que ela faz em prol do Eren é só por causa do seu sangue como Ackerman, realmente coloca a gente também nessa dúvida, porque a gente não sabe se ela realmente tem um livre-arbítrio ou se ela é uma escrava da própria genética dela. Então é muito legal essa dúvida que a gente também tem. E o Armin, como é um lambibotas do Eren, vamos ser sinceros aqui, tava ali dizendo, não, porque o Eren, ele tá fazendo certo, é que ele tá escrevendo certo por linhas tortas. E eles no fim vão acabar ajudando o Eren, não tem como. E o episódio termina com um gritão estrondoso do Eren que, pelo amor de Deus, aquele grito que não acabava mais. Mas enfim, sobre a animação agora, só pra fechar, gente. Tem cena que fica legal, tem cena que não fica tão legal. Cena que fica legal, por exemplo, do Reiner mais uma vez ali empalando o corpo do Eren. Cena que não fica tão legal no comecinho da luta, quando o Eren ele tá ali andando, né, prestes a enfrentar o Reiner. Não tava tão legal assim o Eren andando, enfim. Tem coisa que encaixa, tem coisa que não encaixa, mas enfim. Tem que aceitar. Nessa altura, não tem muito o que fazer, tentar aproveitar da melhor forma possível o 3D dos Titãs, porque, óbvio, você quer que todas as cópias de Colossais que vão aparecer sejam em 2D, vai ser um negócio, ia ser um negócio bizarro, ia ser um negócio complicado, né? A gente sabe como é que é, ia demorar o quê? 5 anos pra ser feito o bagulho? Mas enfim, lembrando mais uma vez, que se você não é inscrito no canal, aproveita pra se inscrever e ativar o sininho pra não perder as notificações dos próximos vídeos que vão sair sempre aqui no canal. Tô falando, hein? Vídeo de Shingeki no Kyojin a rodo agora nessa temporada. Até a próxima, tchau!